Olá, meus amigos e amigas do YouTube, tudo bem com vocês, pessoal? Falamos aqui diretamente da cidade de Itaituba, estado do Pará. Hoje é terça-feira, não, hoje é quarta-feira. Quarta-feira, dia 29 de novembro de 2023. São exatamente 1 hora da tarde, 1 hora em ponto. Estamos aqui na balsa Itaituba-Miritituba, sobre o rio Tapajós. Hoje iremos realizar uma viagem aí com destino à cidade de Trairão. Trairão está distante aqui a 87 quilômetros, aqui de 84 quilômetros, aqui de Itaituba. Uma viagem rápida entre a BR-230 e a BR-163. Nesse trecho aí que é privatizado, sobre a administração da Via Brasil BR-163. Já aproveitando aqui, pessoal, a oportunidade que estamos parados aqui na balsa, como de costume, vamos mandar um alô especial para os nossos seguidores. Começando aí com Edelson Pereira, que é de Altamira, aqui no estado do Pará. Edelson está sempre aí com a gente. O Éder, a galera lá do ônibus Supremo, forte abraço aí, Éder. Joanilton, lá de União, no Piauí. Um abraço aí para nossos amigos, seguidores aí de União, todos os piauienses que estão aqui no canal. O Moca Pereira, que é lá de São José, Santa Catarina. Nossos amigos aí catarinenses estão sempre aqui com a gente também. Toda a galera da região sul lá do Brasil. O Roberto Oliveira, o Jailson Fonseca. O Jailson até comentou a cidade dele. Se eu não me engano, é lá de Sergipe. Eu vou pegar aqui, depois eu vou passar certinho. Nesse outro aparelho aqui eu não consigo pegar os comentários, só nesse aparelho que eu tô gravando aí. O Gil Santana tá sempre aí com a gente, sempre. O Adalberto, que é lá de Macapá, capital do estado do Amapá, um dos estados aí mais distantes e mais isolados do Brasil. E o Adalberto tá aqui com a gente, né? Forte abraço aí, Adalberto. Toda a moçada aí do estado do Amapá. É um estado aí que eu tenho vontade de conhecer ainda. Viajar por essas estradas aí do Amapá, que eu sei que não são fáceis. O Francivaldo, que é lá de Manaus, capital do estado do Amazonas. Lá em Manaus também tá meu amigo Chico do Vasco. Chico do Vasco, converso com ele agora todo dia pelo WhatsApp. Um abraço aí pra vocês, nossos parceiros de Manaus. O Almir Santos, o Alexandre tá lá em Belém, capital do estado do Pará. Forte abraço aí pra você, Alexandre, toda a moçada aí de Belém. E também mandar um abraço aí pro Carlos Clay Carneiro. Então, pessoal, é assim, vai mandando aí deixando aí seu comentário, dizendo da onde você é, qual que é a cidade, qual que é o estado, que eu vou mandando um abraço aí pra vocês sempre no início de cada vídeo, tá bom, pessoal? Às vezes não dá tempo porque eu tô com a minha agenda, aí a agenda tá dentro da bolsa aqui, e aí vira uma confusão do caramba. Mas sempre que possível aí no início do vídeo eu vou estar mandando um abraço aí pra vocês. Aqui também tá o João Roberto, não posso esquecer de mandar um abraço aí pro meu amigo João Roberto. Ele comenta em todos os vídeos, o parceiro fiel aqui do canal, João Roberto. Então, um forte abraço para você, João Roberto. E também pro Ivan Paulo de Souza. O Ivan Paulo de Souza também tá aqui no meu Instagram. Todo dia eu tô deixando aí no vídeo o QR Code do meu Instagram. Então segue lá no Instagram, que no Instagram eu posto as viagens em tempo real, tá? Então sempre ao final de cada viagem eu vou postando status e tal, os vídeos da viagem. Então acompanhe pelo Instagram. Sempre eu deixo o QR Code aqui no canto direito ou no canto esquerdo da tela, dependendo da imagem. Beleza? Então um abraço aí pro Ivan Paulo de Souza, tá sempre aqui com a gente. E um abraço aí a todos vocês que estão
sempre ligadinhos conosco aqui no canal. E é isso aí, pessoal, vamos iniciar o desembarque. Agora são exatamente 13 horas e 32 minutos. Essa parte do desembarque é sempre um momento tenso. Pessoal, esse guarda-reio aqui, eles nem vencem mais colocar outro, de tanta carreta que tomba aqui. É muita carreta que tomba nessa curva aqui. E eles não colocam ali uma, não sei, uma lombada eletrônica, um quebra-mola, placas, sei lá, alguma coisa, forçando ali o motorista a diminuir no máximo possível ali a velocidade, né? É impressionante. Sabe que ali é um trecho perigoso, tem vários e vários acidentes aí por mês, e mesmo assim não resolve. Frente, eu não sei se é obra ou se é onde aquela carreta tinha tombado. Não, aqui é onde a carreta tombou, que o motorista morreu. Ela tá aqui, ó. Essa carreta ali. Fazendo ali a... Vamos fazer, né, a retirada dela. Esse trecho aqui é um trecho muito perigoso, ele tem muita curva. Tem umas curvas bem fechadas. Para carreta
É muito perigoso. Na frente tem uma carreta descendo, um micro-ônibus subindo. Os caras são tudo louco. Tá transportando passageiro e viaja feito uns loucos nessa estrada. É isso aí, pessoal, já estamos nos aproximando aqui do distrito de Campo Verde, que é o popular quilômetro 30. É 30 quilômetros depois de Itaituba. Vou fazer uma parada rápida aqui no posto Miriam, só no banheiro. Depois eu já pego a BR-163 ali sentido a Trairão. Posto Miri, ele serve de posto, de pátio de triagem de algumas transportadoras aí. Pátio enorme ali para trás, ali que é só carreta. Muita carreta ali. Vou parar aqui mesmo. Ainda tem vaga ali na sombra. E é isso aí, pessoal. Já parei ali, fui no banheiro, tomei um cafezinho. Cafezinho aqui do posto Miriam é muito bom. E eu não ganho um centavo para fazer propaganda desse povo. Mas enfim, vamos continuando a estrada aqui agora, 14 horas e 3 minutos. Vamos pegar agora a BR-163. Popular Cuiabá-Santarém. Tem várias pessoas aí que entram em contato comigo para saber das condições da estrada nesse trecho. Pessoal, é assim. Aqui do 30 até Rurópolis é daquele jeito que eu já mostrei várias vezes aí no canal. Pedaço com asfalto, pedaço sem asfalto. Mas passa, carro baixo passa tranquilo, é só ter paciência. Dá pra passar qualquer tipo de veículo, tá? Tem muito buraco? Tem. Quando chove fica ruim? Fica. Tem muita poeira? Tem muita poeira, muita carreta, é perigoso, mas dá pra passar. Só tem um pouquinho de paciência que vai dar certo, ó, a viagem. Então daqui até lá no Trairão é 48 quilômetros. Lá no, na praça de pedágio, já foi inaugurado ali a base da Polícia Rodoviária Federal. Inclusive já veio, os policiais já estão trabalhando lá. Então agora começou a fiscalização nesse trecho da rodovia pra valer. Agora RF já está atuando ali
na base deles. Daqui para lá é logo depois do pedágio, né? Então o pessoal que gosta de furar o pedágio, fica veaco aí que agora a PRF tá pegando. Cobrando aí questão de documentação de veículo, emplacamento, essas coisas, tudo tá sendo fiscalizado ali. Motorista que gosta de beber e pegar a estrada também. Então tem tudo isso. E eu acho que daqui uns dias eles vão inaugurar também a base da PRF lá depois de Novo Progresso. Aqui é o território das brutas. Aqui para fazer uma ultrapassagem é bem mais complicado. Vocês ouviram aí, ó, o barulho da pedrada que pegou aqui na em cima da cabine da caminhonete. Se fosse no para-brisa, tinha quebrado com certeza. Lembrando que esse trecho aqui ele é privatizado, administrado aí pela Via Brasil BR-163. Esse trecho aqui, somente as carretas pagam pedágio. Daqui até chegando lá em Guarantã do Norte, onde tem outra praça de pedágio. Então aqui no Pará, somente as carretas pagam, mas de Guarantã pra frente, todo mundo paga. E paga bem caro. Na viagem que eu fiz em outubro até fevereiro, eu não sei quanto que eu gastei de pedágio, mas foi muito dinheiro. É muito pedágio aí pra frente. Mas também as rodovias são tudo em excelente condição. A 163 tem trecho que ela está sendo duplicada lá no Mato Grosso. As obras já estão bem avançadas. Obras de duplicação na BR-163. Aqui eu não sei se vai ter trechos aí com duplicação nesse trecho aqui dentro do estado do Pará. Mas se eu não me engano, tem trechos aí que eles vão ter que fazer a faixa adicional. Contrato de concessão da BR-163 aqui é por 10 anos. 10 anos aí a BR vai ser administrada pela Via Brasil. Aqui é assim, pessoal, é ter paciência. Ter paciência, não querer forçar a ultrapassagem. Aguarda o momento certo. Porque aqui é território das carretas. Então, o trânsito de carretas aqui ele é intenso. E para quem é seguidor mais antigo aqui do canal, nos primeiros vídeos que eu gravei aqui em 2021, que essa BR era muito esburacada, tinha trecho que era praticamente intransitável para carro pequeno, carros de passeio, carro popular aí, né? Então tinha trechos aí que tinha muito buraco, umas crateras mesmo. Quase não se via veículos de passeio aqui. Praticamente era só carreta mesmo. Depois foi privatizado, que a Via Brasil arrumou esse buraco tudinho. Foi feito asfalto novo.
Aí hoje a gente vê um fluxo maior de veículos aqui. Mas nas viagens que eu fiz ali em 2021, quase não se via veículos de pequeno porte aqui, só carreta mesmo. Trabalhoso para fazer uma ultrapassagem ali, tem que aproveitar ao máximo ali a janela de tempo que tinha que encontrar. É isso aí, logo mais eu retorno com novas imagens para vocês, diretamente aqui da rodovia BR-163. Se aproximando aqui, pessoal, da praça de pedágio. Somente para veículos comerciais acima de 3 eixos. Fiscalização fotográfica de evasão de pedágio. Preços aí, ó. É bem salgado esse pedágio aqui. As carretas deixam uma fortuna em pedágio. E assim, pessoal, quem tem o TAG, né, que é para pagamento automático, pode passar aqui na guarita aqui de cobrança automática, que não é cobrado não, tá? Pode passar por aqui sem problema, que não vai ser cobrado o seu pedágio não. Quem não tiver pode passar ali pela cabine que eles liberam também. Aqui tem que passar por dentro da PRF. Já estão autuando os motoristas aí. Estão metendo multa. Agora tem lei aqui na BR. É assim, pessoal, até se você precisa realmente de um suporte da Polícia Rodoviária Federal, antigamente você não tinha acesso, devido ao fato da Polícia Rodoviária mais próxima que tinha aqui era de Santarém. Depois eles montaram uma base da PRF lá dentro da cidade de Itaituba, em frente ao aeroporto. Uma coisa totalmente sem lógica, fora da BR.
para atender uma ocorrência que tinha que atravessar a balsa. Enfim, uma coisa totalmente sem lógica, né? Mas agora a Polícia Rodoviária Federal está dentro aqui, né? Na BR mesmo, onde realmente ela tem utilidade. E até os motoristas aí podem se sentir mais seguros e mais tranquilos em trafegar por aqui. Ali do pedágio, pessoal, do pedágio até Trairão, até a cidade de Trairão é 10 quilômetros, tá bom? Eu esqueci de falar pra vocês. Impostos aqui arrecadados através do pedágio, eles são divididos aí de acordo com a quilometragem que a BR passa dentro do município, tá? Ou seja, Altamira recebe, Novo Progresso recebe, Itaituba recebe, Trairão recebe. Então é assim que funciona a divisão os impostos aí arrecadados através da praça de pedágio e os royalties também que são cobrados, né? Perímetro urbano de Trairão. Aqui dentro da cidade de Trairão, pessoal, está em obras. Eles estão fazendo o meio fio nas margens da BR, que aqui não tinha. Então estava causando erosões nas duas laterais da BR. Então, agora eles estão fazendo ali um meio fio para fazer o escoamento da água, né, das chuvas. Agora são exatamente 14 horas e 35 minutos. É sempre uma viagem rápida até aqui em Trairão. Para quem não viu, aqui no canal também tem vídeos aí da cidade de Trairão, tá? Essas aqui são as obras que estão sendo executadas aqui. Estão fazendo aí o meio fio. Cidade Trairão é bem pequenininha. Então, pessoal, vou finalizar esse vídeo por aqui. Depois eu gravo para vocês aí um pouco da cidade Trairão, tá bom? Eu vou ficar aqui em Trairão até segunda-feira, então vou ter tempo para gravar para vocês, beleza, pessoal? Então, para você que nos acompanhou até aqui, mais uma vez o meu muito obrigado. Não se esqueçam aí de deixar aquele like, inscreva-se em nosso canal e ative o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos. Forte abraço a todos e até a próxima, se Deus assim nos permitir.